dark. Oh, under the moonlight, you see yourself that almost stopped your heart. You try to scream, but terror takes a sound before you make it. You start to freeze as there looks you right between the eyes. You're paralyzed, 'cause this is thriller night. There ain't a second chance of guess a thing with a 40 eyes, girl. Woo-hoo. You're fighting for your life inside a healer, thriller tonight. Like creatures calling out, the death starts to walk in that masquerade. Escaping the joys of the end side, and this is the end of your life. Woo! They're right to get you. This demon's closing in on every side. Ooh! They will possess you unless you change that number on the dial. Now is the time for you and I to go the ghost together, yeah. All through the night, I'll save you from the terror on the screen. I'll make you see that this is thriller, thriller night. Girl, I can treat you more than any ghost would ever dare try. Woo-hoo. So let me hold you tight and shatter. Bem, Kika. Segunda prestação da noite. Segunda prestação da noite e eu tenho que render ao facto de tu pisares o palco, sempre que pisas o palco com certeza que és a rainha dele. Isso é algo que não está ao alcance de todas as pessoas, tem a ver com a tua experiência, tem a ver com a tua maturidade, tem a ver com a tua idade, tem a ver com a tua capacidade, obviamente, com a tua capacidade. Fizeste muitíssimo bem, tu não tens qualquer problema em mexer, em fazer, em andar, em interpretar, em mostrar que queres ganhar isto. Isso é muito importante, Kika. Parabéns, muito obrigado. Mais uma vez. Olá, Kika. Eu só não me levanto, que é as minhas cruzes, mas considera-me aqui, não, te peço, faz favor, primeiro que tudo. Tu fazes o que quiseres, quando quiseres, onde quiseres. Eu já não tenho, já começo a não ter adjetivos, começo a não ter palavras, começo a não saber o que é que tenho de dizer, porque tu és magnífico. Magnífico. Obrigado. Magnífico. Oh, Kika. Gostei tanto, Kika. Mal te vi fazer assim ao ombro, eu pensei, oh meu Deus, o que é que vem aí? Que coisa tão boa. E que gingar de ombro e danca que tu tens. Não tivesses tu essa maravilhosa cor, como é evidente. Desculpa. O pezinho, aquela do pezinho que a gente não sai. Isso. Incrível. Magnífica. Sempre sem perder a classe, sempre sem perder o charme, sempre sem perder a postura, o olhar. Não é a canção mais fácil do mundo de cantar, não é, claro. Mas tu fizeste-la à tua maneira e eu adorei ver-te encarar este desafio. Parabéns. Bom desafio, realmente, obrigada. Grande desafio. Minha querida Kika, eu sentia que estava um bocadinho irritado aqui ao princípio, porque o som... Mas pronto, espero que as pessoas lá em casa tenham percebido tudo aquilo que tu fizeste.
Acho que atiraste para um sítio que normalmente as pessoas não estão habituadas a ouvir-te. Exato. Cantar Michael Jackson, a dançar, o pezinho, senti falta do pezinho, queria ter visto o pezinho mais, mas pronto. Kika, só te posso dizer que é um privilégio ter-te na minha categoria. Obrigado. Contigo eu tenho a certeza que vou até ao fim. O privilégio está todo. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Pois é, Kika. Magnífica, fabulosa, maravilhosa. Tudo isso. Não te cansas de ouvir elogios, pois não, ninguém se cansa, não é verdade? É sempre bom, realmente, é sempre bom quando fazemos aquilo que estamos e é dar valor ao nosso trabalho e agradeço muito aos mentores pela força que dão e como avaliam o meu trabalho. É melhor do que e é importante que essa força seja representada em votos. Exato. E para isso têm que ligar para o número da Kika, que é o 760-200-407. 760-200-407 é o número da Kika aqui no Fator X. Um grande aplauso para ela. Obrigado. Muito obrigado, Kika.